Você já ouviu falar da respiração bucal e como esse transtorno respiratório pode impactar o seu sono, associando-se à apneia obstrutiva do sono? Você tem esse problema? O seu filho ou filha tem esse problema ou alguém que você conhece? Hoje você vai aprender a prevenir e tratar a respiração bucal, esse transtorno respiratório que nos traz tantos problemas. A respiração bucal é um transtorno respiratório que é muito frequente em crianças, adolescentes e até em adultos. E essa síndrome, é chamada de síndrome do respirador bucal, pode trazer uma série de transtornos para o organismo, tanto no aspecto físico quanto emocional e comportamental. A respiração, como o sono, são processos vitais de grande importância para a nossa saúde. Se não exercemos esses processos vitais, o que pode ocorrer? Vamos mostrar agora, na próxima figura, a fáscies, ou seja, o rosto e o perfil de um respirador bucal, aquela pessoa, seja criança, adolescente ou adulto, que respira pela boca. Podemos observar 3 imagens na tela. A primeira delas mostra as alterações crâniofaciais do respirador bucal. A criança apresenta face alongada, olheiras, olhos caídos, protrusão da arcada dentária superior, o arco superior fica para frente, retrusão da arcada dentária inferior, ou da mandíbula, que fica para trás. A retrusão mandibular desloca também a língua para trás, fechando o espaço posterior para a passagem do ar, o que piora ainda a situação da respiração bucal. Essa criança não possui vedamento labial. Isso provoca o ressecamento dos lábios e das gengivas. O ar entra seco, sem filtragem, cheio de partículas e micro-organismos e sem umidificação, provocando hipertrofia ou aumento das amígdalas e das adenoides. As 2 imagens seguintes mostram as alterações posturais identificadas no corpo de um respirador bucal. A imagem do meio é um desenho que mostra a comparação do perfil de um respirador nasal e do perfil de um respirador bucal, onde podemos ver as transformações que ocorrem no corpo. A terceira imagem é o perfil de um paciente respirador bucal. São observadas alterações ósseas, musculares e articulares. A cabeça sofre uma rotação para frente. A coluna adota curvaturas acentuadas, com hiperlordose cervical e lombar e muitas vezes cifose torácica. Ocorre uma rotação pélvica da bacia com projeção da barriga para a frente. E observem a escápula, o antigo omoplata. Ele se projeta como se fosse pontiagudo. Os ombros giram para a frente e o tórax fica aprofundado, escavado. Nessa imagem, podemos ver alterações da forma e posição das arcadas dentárias. A primeira imagem dos modelos de gesso mostra no alto uma mandíbula atrofiada de adulto, com apinhamentos dentários. Embaixo, após o crescimento ósseo estimulado pelos aparelhos da ortopedia funcional dos maxilares, que além do crescimento ósseo, posicionam a mandíbula corretamente em relação ao crânio, sem exodontias ou extrações dentárias desnecessárias. A segunda imagem mostra no alto uma maxila também atrofiada, onde podemos notar deformidades na arcada. Embaixo, observamos o arco arredondado e harmonioso após o tratamento. Esse paciente melhorou sua função respiratória, mastigatória, postural e estética. Liberou-se também de dores orofaciais que apresentava. À esquerda da imagem, uma menina com perfil alterado. Vejam a linha do queixo, pois apresentava grande retrusão mandibular e protrusão da maxila. Na última imagem, a menina, após a correção da problemática, com postura mandibular e arredondamento maxilar. Observem o perfil normalizado. Depois de observarmos a imagem,
com as características de um respirador bucal, nós também vamos apontar o que acontece, por exemplo, com uma criança que é respiradora bucal. Ela se torna uma criança mais irritável, com baixa tolerância à frustração. Ela pode se tornar hiperativa, né, ou hipercinética, aquela criança que não para quieta, vai para um canto, vai para o outro, faz um monte de coisas ao mesmo tempo. Isso pode ainda piorar quando essa criança recebe um diagnóstico errôneo de transtorno do déficit de atenção e hiperatividade e começa a ser tratado com medicamentos que, além dos efeitos colaterais que vão provocar, não vão resolver a questão. Outra coisa que essa criança ou adolescente pode apresentar é o crescimento anormal, que a gente chama de hipertrofia das amígdalas dentro da boca, das amígdalas palatinas e das adenoides, que são as tonsilas ou amígdalas que ficam lá na faringe. Então essa criança, o que acontece com ela? Ela já tem um problema, já respira pela boca, ela tem que se alimentar pela boca, então ela é uma criança que geralmente ela vai engolir essa alimentação com partículas maiores, ela não vai triturar essas partículas, vai ingerir essas partículas e a digestão, a gente sabe que começa na boca, né? Então ela já vai ter um processo de digestão inicial deficiente, isso vai chegar no estômago, depois nos intestinos, quer dizer, já começa todo o processo digestivo de uma forma inadequada. Além disso, ela se torna ansiosa, porque ela tem que comer, ela tem que se alimentar e respirar ao mesmo tempo. Então isso é muito complicado para essa criança, ela vai ter dificuldade de mastigar alimentação mais fibrosa ou uma alimentação mais dura, que são alimentos que inclusive promovem o desenvolvimento crâniofacial. Se você oferece para sua criança uma alimentação muito pastosa ou muito líquida, ela deixa de receber os estímulos para esse crescimento. Além disso, essa criança vai ter dificuldade de memorizar as coisas. Ela vai ter um sono alterado, porque à noite ela vai roncar, ela não vai respirar pelas vias aéreas superiores, ela vai ter um sono interrompido. É bom que você, como pai, mãe ou cuidador de criança, observe isso. Se a criança está sempre com a boquinha aberta, respirando pela boca, se ela ronca à noite. Então tudo isso é um somatório para piorar esse quadro clínico dessa criança. Além disso, associada a esse quadro, observa-se dores de cabeça, principalmente de manhã. Ela apresenta gripes e resfriados constantes, sinusite, tudo isso porque ela é um respirador bucal, ela não oxigena bem os órgãos e os sistemas. E outra coisa, quando nós respiramos pela boca, o ar ele não é filtrado nem umedecido por essa região interna do nariz. Então esse ar vai entrar seco, sem umidificação e sujo, carregando uma série de partículas e de micro-organismos que podem detonar já aqui o sistema linfóide, né, que são a porta de entrada aqui, que são as amígdalas. Por isso elas crescem, hipertrofiam. E elas crescendo, o que vai acontecer com o espaço intrabucal? Vai fechar e vai dificultar ainda mais essa respiração, porque a língua que fica ali dentro do espaço bucal vai ficar sem espaço também e vai pressionar as estruturas lá para trás. Aqui nós temos um modelo de crânio que mostra as estruturas da face. Então nós vemos aqui esse osso aqui que movimenta. Esse osso que movimenta é a mandíbula, o único osso móvel do crânio. E ele se ajusta aqui a um outro osso que chama osso temporal. Então, por isso a gente chama essa articulação aqui, que encaixa, né, a mandíbula no osso temporal, de articulação temporomandibular, as famosas ATMs, né? Então, é muito comum, quando a criança, por exemplo, ela não tem espaço para a língua ocupa um espaço aqui dentro. E a língua é composta de vários músculos, né? Então ela tem uma força muito grande. Se eu não tenho espaço aqui, e por que pode ocorrer essa falta de espaço? Pode ocorrer pela posição dessa mandíbula. Essa mandíbula pode ficar muito para trás, muito para frente ou desviada para o lado, que a gente chama de mordida cruzada. E aqui dentro, o que pode acontecer aqui dentro? Aqui nós temos o palato, né? O céu da boca. Se esse céu da boca, onde eu estou com o dedo aqui, for atrofiado,
Ou seja, se ele estiver muito estreito, já vai ter um pequeno espaço para a língua. E se aqui embaixo também, né, dentro da mandíbula, for estreitinho, fechado e os dentes ficarem emboladinhos, menos espaço ainda terá para a língua. Então, essa criança tem uma língua aqui dentro, ela respira pela boca, uma língua aqui dentro que não tem espaço, né? E aí, o que acontece com essa língua? Ela empurra aqui para trás, ó. Essa língua vem aqui para trás, lá na parte da faringe, e vai empurrar aquele espaçozinho onde passa o ar, lá na orofaringe, na nasofaringe, e vai provocar o quê? À noite, quando a criança dorme, ou o adolescente ou o adulto, né? A gente pode transpor isso para qualquer idade, é muito comum em crianças. Vai provocar o ronco e a apneia, as hipopneias ou apneias. Então é importante que todas essas estruturas, elas cresçam de forma harmoniosa, sem embolar os dentes, que o palato é o céu da boca, cresça também, se desenvolva bem, a mandíbula também tem um bom desenvolvimento e o encaixe dos dentes seja um encaixe harmonioso. Quais são os primeiros estímulos que nós, seres humanos, precisamos ter para fazer um bom desenvolvimento dessas estruturas? Primeiramente, é importante que nós ponderemos que tudo são espaços. Espaços que nós precisamos ter para realizar funções. Então, nós precisamos ter espaço intrabucal para que a língua ocupe o espaço dela e ela tem uma importância muito grande na mastigação, na dicção, na própria respiração. Quem permite que essa língua se movimente lá dentro? O osso da mandíbula, que é o osso móvel que nós temos no crânio. Então, nós precisamos de algumas válvulas, vamos colocar assim dessa forma. Precisamos de válvulas que permitam que esses espaços realizem as suas funções. Essa imagem ilustra, em esquema adaptado de Frankel, 4 válvulas naturais importantes para o bom funcionamento de todo o sistema estomatognático e que promovem o crescimento harmonioso crânio-facial. A V1 é a válvula nasal. Quando a V1 está normal, o paciente realiza a inspiração e expiração pelo nariz, pelas vias aéreas superiores, e estimula o crescimento ósseo em todo o sistema, evitando o crescimento ou hipertrofia das adenoides. A V2 é a válvula do vedamento ou fechamento labial, que auxilia a respiração nasal. A V3 é a válvula palatina, que permitirá o fluxo do ar normalizado quando a língua que está dentro da cavidade bucal se posiciona corretamente sem ficar pressionada para trás e liberando o espaço de V3. A V4 é a válvula glótica, também dependente da posição da língua e da respiração nasal, para uma boa deglutição e passagem do fluxo de ar para a traqueia em direção aos pulmões. Podemos observar a importância desses estímulos neurais naturais para todo o funcionamento do organismo. Primeiro estímulo, então, que nós seres humanos precisamos para desenvolver toda essa região crânio-mandibular chama-se amamentação. Sim, a amamentação, além de ter todo um componente afetivo e de ligação entre a mãe e o filho, a questão nutricional, ela tem um fator preponderante no desenvolvimento das estruturas crânio-mandibulares e da respiração nasal. Porque quando a criança ela faz a sucção do leite materno, ela exerce uma função muscular muito grande com a mandíbula, com a pressão dos lábios, e ela vai desenvolvendo essas estruturas, ela traciona a mandíbula para frente, porque nós nascemos com a mandíbula ligeiramente para trás, uma pequena retrusão mandibular. Então, quando nós realizamos esse tracionamento, nós já começamos o desenvolvimento dessa articulação. Essa criança vai respirar pelo nariz, vai oxigenar melhor o seu organismo, vai provocar uma tração muscular e óssea, o que vai fazer com que esse sistema, essa face se desenvolva. Porque nós temos os terços faciais, nós podemos dividir a face em terços faciais. O terço superior
e o terço médio, eles são 2 terços que são muito comandados pela genética, mas o terço inferior, que é essa parte aqui onde ocupa a mandíbula e a maxila, ele tem um desenvolvimento também, além de ter uma parte genética, tem uma grande parte de estímulos do ambiente, que começa aonde? Lá na amamentação. Então, se eu dou um estímulo de amamentação para o bebê, ele vai respirar pelo nariz, por quê? Porque o lábio, ele traciona o mamilo e ele não solta. Então a criança é obrigada a respirar pelo nariz, muito diferente do que a chupeta, um bico faz. O bico, além de sair muito leite, a criança não exerce força muscular nenhuma e ela, para não engasgar, ela posiciona a língua de uma forma inadequada. Para não engasgar, e já começa todos os estímulos neurais de forma errada para essa criança. Então nós podemos observar o quanto a natureza é sábia. O primeiro estímulo importantíssimo para todos nós é a amamentação e, de preferência, que o bebê seja colocado da forma mais vertical possível, para que a sua deglutição seja da forma correta. O bebê tem que ser colocado da forma mais retinha, nada de deitar o bebê. Experimenta engolir deitado. Né? Não sei por que nós imaginamos que um bebê vai deglutir deitado, já que nós adultos, que já temos todo um controle neural dessa região, não conseguimos. Então é muito importante que a gente atente para essas coisas da natureza. E depois, quando a criança começa a apresentar os dentinhos, o nascimento dos dentes, é importante que se ofereça uma alimentação mais sequinha e durinha para essa criança. Nada de alimentos batidos no liquidificador que não vai estimular o crescimento dentário. E se essa criança, quando tiver com a dentição completinha, ela não mastigar coisas mais firmes e secas, ela vai ter atrofia óssea, ou seja, essas estruturas não vão crescer da forma correta, como eu disse, precisa dos estímulos do ambiente, né? Se você tem 2 irmãos gêmeos, isso já foi feito, inclusive estudos, 2 irmãos gêmeos que receberam a mesma carga genética e um recebe os estímulos de amamentação, de mastigação de alimentos secos e duros e o outro não recebe. As estruturas bucais, esse terço inferior da face fica completamente diferente nos 2 irmãos, embora toda a carga genética seja semelhante. Então nós precisamos, né, do vedamento labial, não podemos ter essa face, essa boca semiaberta. Não podemos respirar pela boca porque já hipertrofia as amígdalas, já faz um crescimento anormal, a língua já ocupa uma posição errada, né? Então precisamos ter o espaço intrabucal, respirar pelo nariz, vedamento labial, deglutição correta lá para os espaços posteriores, para que o fluxo do ar passe livremente na região correta até chegar na traqueia, nos brônquios, bronquíolos, etc., pulmões lá. É muito importante que nós exerçamos as funções orgânicas da forma correta. Mas suponhamos que essa criança ou esse adolescente ou mesmo o adulto não teve esse desenvolvimento. Significa que ele vai continuar assim para o resto da vida? Não. Nós temos que fazer o tratamento, aí nós já vamos não para prevenção, mas para o tratamento dessa criança que já formou, por exemplo, todos os dentinhos de leite, mas formou de forma inadequada. Depois a gente vai fazer um estudo especial sobre isso. Ou o adolescente ou adulto que possuem atrofias, né, que tem os ossos atrofiados, atresiados, que não fez um crescimento correto. Então nós utilizamos tratamento sem dor, né, porque a ortopedia ela não provoca dor, e ela promove um desenvolvimento harmonioso desses sistemas que estão todos interligados. Não tem nada separado no corpo. Nós temos um organismo onde tudo se interliga e uma função vai atuar sobre outra. Vamos permitir o desenvolvimento dos espaços. E como que nós permitimos isso? Através do estímulo à amamentação. Esse estímulo inicial tão importante para o bebê. Em todos os sentidos que nós já falamos aqui hoje. Então, se você ainda não assinou o canal, assine o canal, dê o seu like, deixe aqui embaixo as suas dúvidas e sugestões para que nós possamos fazer novos vídeos. Espero que vocês possam refletir sobre tudo isso que foi falado
e uma boa noite, uma noite maravilhosa para todos.